E aí, meus queridos, solo ranked, Rainbow Six Siege, MD10, estamos na sétima partida, olha aí, que coisa bonita, vambora. Espero que vocês gostem, se você gostar, não esquece de deixar o seu like. E muito obrigado a todos que estão acompanhando essa série aí, que é sempre um prazer trazer juntos. Vamos saber qual será a nossa colocação no final. Estamos agora jogando no mapa Fronteira. Eu gosto de nascer no vale, passar correndo e subir ali, aí eu morro. Então eu não gosto de nascer no vale, eu gosto de nascer aqui, ó. Entrada de veículo leste. Dá pra ir de Glass nessa aqui. Bora? Faz tempo que eu não jogo de Glass, hein, mano. Ainda meteu uma Ranked com Glass. Ih, só vamos. Olha, dessa galera que tá aí, ó. Me carrega, eu já joguei. Lá do outro lado? Não, só me carrega. Então não dá pra saber o que esperar deste outro lado do time. Bom, enfim, ó. Se você quiser saber o placar, vê todos os vídeos. Mas eu lembro que eu perdi 3, ganhei 2 e perdi mais 1. Então a gente tá no momento 4/2, eu acho. Glass vai morrer com o último tiro no braço. Que isso? É, eu tô jogando com a mãe de Ná nessa porra? O que tá acontecendo? Braço direito. Que isso? Que isso? Mãe de Ná? Vambora. Então, vamos se concentrar. Vamos pensar. É aqui que tá, né? Tá full focus aqui em colocar aquele drone ali em cima, mas beleza. Eu não sei porque achou container. Mas ok. Eu gosto de jogar container, eu acho bem gostosinho de jogar, bem tranquilo. O que a gente vai fazer vai ser avançar com o Glass ali pela direita. Bora, porra! Vamos, burro! E o medo agora de fazer qualquer coisa que depois daquela câmera me ver. Só dar a volta aqui por trás, chegar mirado aqui, nada. Sobe aqui, dá uma baixadinha, beleza, dá pra... Ai, ai, o cara ali vai explodir na pressa, ai, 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 ai. Beleza, exatamente o que não podia acontecer, amigo, muito obrigado. Eu vou smokear aqui. Me ajuda. Valeu, mano, é nóis. Aqui dentro já, hein. Valeu, Twitch. One out, four remaining. Secure the container. Nice, me desbucha, caralho. Tá desperdiçado. Cara, adorei. Não fiz nada. Eu errei aquelas balas naquele maluco. Eu só fiz cagada. Tá ótimo, velho. Continue assim. Que seja eterno enquanto dure esse time. Que dure para sempre. É sala de armas arsenal que a gente coloca nesse mano. Tá. Cara, eu ajudaria muito de Valkyrie nessa aqui, mas eu vou manter o padrãozinho de jogar de ela. Porque o bagulho é louco mesmo. E, ó, gostou desse MD10? Estamos aí na sétima partida. Se você chegou até aqui, provavelmente você gostou. Se você apareceu aqui do nada e falou: meu Deus, eu quero assistir todas as outras, volta aí no canal que tem um monte de vídeo desse MD10. Se você gostou, dedão no like. Demorou? Então vambora. Vou tentar um spawn. Beleza, mano. Se eu morrer, é porque eu morri. Opa, peraí. E se sobreviver? Beleza, não, a minha última MD10, se você não viu, foi com um a menos. Rolou clutch, foi linda, mas foi com um a menos. Gostei do argumento maluco. Beleza, eu posso ajudar muito fazendo um buraco aqui, né?
Beleza, posso. Ah, não! Não devia ter feito isso aqui, não. Deixa eu reforçar essa parede aqui. Eu fiz a minha circulação, mas aí eu abro uma linha de tiro absurda, né, pros caras. Passa por mim aí, não vou morrer, hein. Op 4 has failed to find the biohazard container. Boa, me caralho. Não morri, caralho. Vai tomar no... Boa, cuzão. Nice, nice. Sketch team. Vai, dá o tapinha que eu sei que você quer dar aqui. Entrou, vai, entrou. Ei, peraí. Agora entrou aqui, ó. O cara entrou muito rápido. Caralho, que merda, hein? Costa de vocês, costa de vocês, direita, direita, puxa. One friendly remaining. They've ceased attempting this op 4 is securing the biohazard. Que eu tava fazendo? Eu perdi totalmente a noção do timing, velho. Eu não sei o que eu tava tentando fazer. Olha, eu queria muito. Eu tava sem a bombinha, velho. Nossa, que ódio, mano. Que ódio, mano. Eu tinha certeza. E ele deitou, velho. Que raiva, meu Deus! Tem dois corredores, velho. Tem dois corredores. Seu meio, ele tá deitado aqui dentro. Sim, tá dentro, deitado. Dois aí, tem um dentro, com você. Mano, esse maluco tá jogando muito, velho. Minha janela. Ele tá jogando muito, velho. Tá contestando, ele não tá deixando os caras ter vantagem de campo. Ah, mano, o maluco caiu de novo, velho. Meu Deus do céu, o que acontece, mano? É mirado, velho. Boa, garoto! Caralho, joga muito, velho. Mano, esse me carrega joga demais, mano. Ó. Oh. Nossa, meu bom. O que tá acontecendo, velho? Que foi? É de feira? Feira? É. Banana. Você me chutou, rapaz. Não entendi, não. Mano, quer saber? Eu vou entrar pelo vale. Parece a voz do Patife. Cadê o outro carinha aí? Caiu? O cara caiu já faz dois rounds. E a voz... Nem sei quem é Patife, rapaz. Pô, acho que é você mesmo. Só... É o Patife, moço. You need to locate the biohazard container. Se for o Patife, eu sou teu sub, hein, Patife. Ah, eu mentira. Também. A Twitch eu sou, pô. Tô lá no teu Discord, se for. Aí sim, cuzão! É ele mesmo. E tá me carregando, boa, Alex. Tô, sou o Lady Gato que tá lá no teu... Olha, cuzão, que da hora, velho. Eu sou fã do Patrício, mas pro filho do Driz. Ô, louco. Ah, pelo menos eu posto vídeo, né, querido? Ô, te amo, Drizinho, um beijo. O Drizinho tá gordão, né? Tá nada, tá delícia. Rapaz, eu não... Gravei essa jogada, vou postar lá depois no... Boa, mano. Vamos pra cima aqui, vai. Concentra, vambora. Mas a partida não fiz nada, velho. O me carrega, levou tudo. Tá lindo. A gente jogou dois rounds praticamente, quase me carrega. Ô, oh, garoto! Se ganhar aí, pessoal, bora continuar. Opa, tipo, aquele seu setup da rede ficou massa, velho. Valeu, querido. Recharge ready. Ô, louco.
Ah, velho. É o mesmo lugar? Uhum. Smoke tá bem na esquerdinha, o Patife. Esquerda, Patife. Dentro do quartinho. Mal. Boa. Tá parecendo quatro, tenebroso. Ai, ai. Tem que fazer agora. É porque acabou o café. Eu confio. Opa, Chief, que dia eu vou te ver na Pro League? Se eu continuar jogando aqui dentro nessa partida, nunca, querido. Boa, boa, boa. Pera aí, vou acordar que meu show tá latindo, pera aí. Primeiro do dia? Primeira que eu tô jogando igual um mongo. Tá, eu joguei todas bem até agora, aí essa aqui veio, meu Deus. Agora eu vou... Onde é que é bom aqui? Eu não... Lá embaixo agora. Atendimento? Atendimento, né? Você que sabe, eu prefiro escritório. Então vamos pro escritório. Não, vamos escritório aí. Você prefere escritório? A gente faz escritório, querido. Ok. Tô jogando muito mal, querido. Desculpa! Comeu lá fora. Foi 7 partidinhas aí, o reflexo morreu um pouquinho. Ah, acontece, né? E aquilo, né, mano? Ó, um negócio ali. Uma paradinha dessa aqui. Fechar essa parede. Será que funciona de novo? Nunca funciona duas vezes. Eu acho que também não. Olha o ping do psicose. Por que coloca o cara com um ping desse, mano, na ranked? Meu Deus, velho. Que... This will be fun. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 drone locates the biohazard container. Yama. Protect the biohazard container at all costs. Window barricaded! Elemento, vou fechar aqui. Setting barricade. Tem F2 comigo. Não me viram. Eu não tô me mexendo pra minha arma não vazar, velho. Nice, moleque. Boa. Op 4, last operator standing. Bastei. Op 4 eliminated. Mission. Olha, todo mundo morto. Boa. Pelo menos um round decente, né? Tudo bem que parece que tava tudo vacilando ali, mas foi lindo. Aquele bunker, eu não sei se ele tinha me visto ou não. Eu poderia ter, tipo, dado uma seguradinha ainda e talvez ele virado de costas. Mas eu acho que eu fiz certo, mano. O primeiro passou pelo corredor era meu trigger, né? Ah, vamos tentar acertar mais um round nessa porra. Eles ganharam uma defendendo, né? Uhum. Thank you.
ficou pelo vale mesmo. Eu queria rushar, velho. Eu queria dar aquela que eu vou e... Me marcou. You need to locate the biohazard container. O me carrega é o Patife. É lógico, mano, eu tô 7/2, acho que aqui eu sou eu. Fala que eu me carrega. É o outro. Ô, fala que sou eu, tio. Tô aqui passando vergonha. Fala que é o Patife, não, porque senão eu vou ter mais saudade. Pode crer. Biohazard container location unknown. Nossa, tô pra jogar com o Driz, velho. Nunca consigo achar ele. É porque o Driz não joga. Entendeu? Alguém achou essa porra? É onde nós tava, mano. Em cima também? Uhum. Eu assisto o Driz e o Patife desde os... Tempos da caverna. O Driz é desde o tempo que jogava MW3. Cruzes. Muito tempo. Tem lá no final, ó, ela. Acho que desceu. Ah, tentou pegar as costas. Taca a flash, tá? Taca a flash. Ai, velho. Acho que tu colocar a cara dele, tava te pegar o Cast. Ih, ó, ele tá bem aí. Onde tu mirou? Dá uma tronadinha, querido. Oi, Bana, vem aqui, abre essa parede que eu tô pingando aqui por fora, ó. A gente vai ter o bomba inteira aberta aqui onde eu tô, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, Ibana. Ibana. Aquele, mano. Ibana! Surdo. Vem aqui, elemento. Boa, garoto. Securing the container. Nice. Friendly, last operator standing. Ele não vai se aguentar, ele vai colocar a cara. Tá um na tua esquerda e um na tua direita. Tá um aí e na direita. Tem um bem na direita aí. 15 direita. Seconds left. 10 seconds left. Chama ela. Ah, mano, pior que eu não acertei um bocão, velho. Cara, eu tava jogando muito bem na outra partida, velho. Essa aí tá dando tudo errado. Ai, que merda, mano. Os caras cruzaram a... Pati, pra tua principal... Quê? Tua principal conta tá nos level 300? Tá nada, 180 alguma coisa. Chega no 100 e pouco, filho. Subir level ali é 40, 50 partidas. É que eu tenho no PS4, que é 304. Jesus. É, a oficina é melhor. Mano, você tem que fortificar a parte de trás e o teto, aí fica suave. Barricade the room. We need to protect the biohazard. Patife, meu primo Pablo Souza falou que te ama. É fácil não, é fácil não. Manda um beijo pro Pablo. Ah, é fácil não.
Caralho, foi do lado errado, nego. Eu também. Damn. E os patatões, mais não? Tem nada, só eu jogo Rainbow. Aí, pera. Mano, tem que avançar aqui, tá ligado? Já sapão. Vai tentar de pau? Tem C4, tem C4. Ah, pode ser. Eu não quero deixar os arrombados circular, tá ligado? Vamos lá, velho. Tem que ganhar agora pra nem pro overtime. Overtime é uma emoção do caralho. Queria ganhar logo, mano. Uma plástica, moleque, tem muita opção, não. Teve tétil em algum lugar, hein? Tá aqui também a Ibana. O Ibana tá em cima. O elemento, o Ibana tem uma pinha aí, não. Aaaaaaah! Tô falando, velho. Ibana tá com um pingo de vida. Ah, é, pra dar um tiro de Deagle nela. Olha, mano, por que, que tem partida que dá tudo errado, velho? O que acontece com esse jogo, mano? Tá tudo bem, eu vejo, mas dá tudo errado, velho. Não pega uma bala na cabeça, mano. É surreal, velho, caralho. Vamos descer na escada. Griezmann da escada explodiu. Banheiro aí, banheiro, me cara. Nem tô... Ah, nem tô não. Vai ter mais, tá? Linda. Na tua direita tem um, Victor. Dá cara não, psico. Dá a volta. De la vuelta, psico. Turn on, psico. Check the biohazard container. Boa, se espantou. Ele tá com mídica, pode ir, Ted. Ali, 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 direita, direita. Tá miadão. Boa! Aê! Ah, fui carregado. Eu vou continuar aí, Ted. Vambora, vambora, mantém aí. Mano, fui carregado uma partida dessa Save the Dead Hunk. Se você gostou, deixa seu like. Muito obrigado por ter ajudado até aqui. Um beijo do Patofres. Até a próxima. E valeu. Mas tem mais, viu? Primeira que eu fui carregado, a gente ganhou.